Fala pessoal, chegou aí o vídeo sobre as aquisições de fevereiro. Vou mostrar para vocês, ó, um pouquinho do que eu consegui comprar, né? Então vamos ver aí um por um. Eu sou o Fábio e essa é a HQzaço. Lembrando pessoal que a melhor forma de você ajudar o canal da HQzaço, além de curtir o vídeo, comentar, compartilhar, é comprando pelo nosso link da Amazon. Então vou deixar um pouco desse material que eu vou apresentar hoje, alguns que tenham desconto, vou deixar na descrição do vídeo e clicando lá você vai ajudar a gente. Começar aqui com os mangás, Dr. Slump, número 4, da Akira Toriyama. Continuar aquela mesma pegada, né galera? Divertido, um dos materiais que mais me fazem sorrir, né? Esse daqui é bem engraçado, tem algumas tiradas que só o Akira Toriyama consegue fazer. Se você é fã de Dragon Ball, do autor, vale a pena conferir esse material. Berserk número 22, do Kentaro Miura. Para vocês que acompanham o canal sabem o quanto eu gosto desse mangá Berserk. Eu ainda não li esse número 22, ainda não tive tempo, acumulou bastante coisa esse mês. Mas sem dúvida, deve manter o alto nível. Agora eu vou mostrar para vocês alguns desses tags que eu comprei, que são capa cartonada, né? Um papel muito bom, colorido. São aquelas histórias curtinhas, são as primeiras histórias de tags pela editora Mito. Saiu há um belo tempo, foi até cancelado no número 30 e pouco esse material. Mas eu consegui numa banca agora em promoção por R$10, 12, e eu comprei alguns. Comprei o Diabólico Mephisto. Comprei esse daqui, o Homem da Caveira. Lembrando que eles têm um número exato de páginas, são 200 e poucas. Então, algumas histórias, vamos ver aqui, ó. Por exemplo, ó, essa aqui termina, ó, continua, não tem fim, então. Apesar dessas histórias serem curtinhas, uma continua na outra edição. Então, se você for comprar, é bom pegar pelo menos duas sequências para valer a pena. O preço de capa dela, deixa eu ver quanto que é. É R$35. Aí já, pra mim já não compensava. Então como eu consegui pegar lacradinha na banca por R$12, eu peguei bastante números desses. Eu nem li ainda, mas peguei alguns pra fazer estoque. Aí ó, o Vale dos Dinossauros. O que mais me chamou a atenção foi a qualidade do papel, né? Além do valor. Tô louco pra ler, vamos ver aí, depois eu falo se é bom ou não. E esse, a 13ª Múmia. X-Men número 13, Alianças Profanas. É galera, é nessa edição aqui que eu resolvi que vou parar de fazer essa coleção de X-Men. Principalmente por causa da história dos novíssimos X-Men. Lembrando galera que não é nenhum preconceito meu, mas por exemplo, essa novíssimos X-Men, o Homem de Gelo, ele passou a história inteira tentando chavecar um carinha na balada. Então eu acho que eles se perderam um pouco. Não é essa a intenção, né, dos X-Men, da história, né? Ficou só nisso, ó, galera. Esse lenga-lenga aí, o cara tentando conquistar o outro cara. Então, como a história não tava tão boa, os outros dois mix também estavam tão bem mediano, eu resolvi economizar dinheiro com material bom. Então, a partir dessa edição, eu parei de colecionar X-Men. Conspiração do Clone, Homem-Aranha, o Espetacular Homem-Aranha, número 16. Eu comprei essa pra ver esse arco novo mesmo da Conspiração do Clone. Eu fiz um review, um vídeo específico, se vocês quiserem assistir, vai estar o cardzinho aqui acima. Aí vocês tiram a própria conclusão se é bom ou não. Tá aqui o desfecho de Guerra Civil 2 no volume 6. Eu ainda não li esse desfecho, então não posso opinar se concluiu bem, se concluiu mal. Mas eu vou ler aí nesses próximos dias, talvez entre em algum vídeo de leituras da semana. Grandes Astros Batman número 9, outro material mediano que eu tô comprando mais para completar ele, terminando ele, isso é um alívio até. O Velho Logan número 19, dessa vez, como vocês souberam que eu falei no vídeo passado, que esse mix vão ter três histórias, então às vezes vai ser duas histórias do Velho Logan, às vezes duas histórias da X-23. Dessa vez, tem duas histórias do Velho Logan. Hellblazer Origins, volume 6, O Homem de Família. Essa vai para a pilha dos Hellblazer Alê, que eu acumulei bastante. Vou ver se eu consigo ler tudo de uma vez. Até que é até bom ler tudo de uma vez, que você
não se perde muito na história, você lembra dos detalhes que aconteceram, mas dando uma pequena folheada, gostei bastante dessa edição no quesito arte. Tá bem legal. O segundo volume de Hinterkind, Os Desenterrados, Os Desterrados, na verdade, escrito em sangue. Também já fiz um review sobre esse material. Faz muito tempo que saiu o volume 1. Eu até gostei, só não gostei de uma... quando foca numa princesa aqui, algo assim. É claro que vou ter que dar uma folheada pra lembrar, que faz tanto tempo que eu li o volume 1 que nem lembro direito. Vou até ver meu vídeo que eu fiz de review pra poder refrescar a memória. Injustiça, volume 9. Esse material vai focar mais no ano 5 desse título. Esse material demora um pouquinho pra sair aqui. Sei lá, sai de quanto? 5 e 5 meses, se eu não me engano. Não tem uma data específica, mas por enquanto eu tô curtindo. Tá chegando também no seu fim, né? Vamos ver o que vai dar. Olha o Superman chinês, novo Superman volume 2. Eu comecei a ler ele, li só a primeira história aqui. Pelo que entendi, vai focar mais nos ensinamentos desse novo Superman chinês. Vai buscar um ancião aí, fera em artes marciais. Provavelmente esse material vai entrar no vídeo de leituras da semana, que é aquele vídeo que eu faço um breve review. Titãs volume 2. É, galera, dessa vez no lote de aquisições vocês não vão ver nenhuma mensalzinha, porque as números 11, eles adiantaram tudo mês passado, então já foi, entrou o número 10 e o número 11 no lote de aquisições do mês passado. Esse mês já saiu também algumas número 12, mas elas só vão entrar no lote de aquisições do próximo mês, que eu comprei em março mesmo. Então tá aqui, Jovens Titãs volume 2. Volume 1, como você sabe, não me agradou tanto. Então vamos ver aí se volume 2, se continuar aquela pegada meia boca, é outro que eu vou abandonar. E o último do Renascimento que eu peguei aqui no mês é o Flash volume 3. Esse galera reclamou bastante do critério de valores, né, que aumentou demais. Esse acho que foi o material que mais aumentou desse Renascimento. Mas tá legal, pelo menos eu vou continuar comprando esse Flash. Hora da Salvar, Tex, volume 7, Mercadores de Escravos. Eu também já fiz um vídeo específico sobre esse volume, muito bom, Tex, galera. Se vocês não leem ou nunca leram, eu recomendo a compra. Só uma pena que veio errado essa edição, né? Na contracapa aqui veio o título de outra história, como eu disse no vídeo. E o volume 8, que também saiu, Sombras na Noite. Esse eu ainda não li, só dei uma pequena folheada. Mas é interessante que nesse volume o Tex vai enfrentar algo sobrenatural, né? Que Tex não tem muito desse lance sobrenatural, pelo menos os que eu li até agora. Então eu tô bem curioso para ler como que vai ser essa edição, ele enfrentando algo aí diferente do Bang Bang, né? Grendel vs Ossombra, material da Mythos Editora. Gostei bastante, eu fiz um review sobre ele também. Se vocês quiserem saber mais, só procurar aí no canal, galera. Vocês vão achar. Também fiz sobre o Zenith. Tem o volume 1 e o volume 2, que é a obra do Grant Morrison. Também fiz um review específico sobre esse material. Se vocês quiserem saber mais um pouquinho do que se trata, é só clicar no cardzinho aqui acima. Vou explicar direitinho aí pra vocês. Mas é uma obra que pouca gente fala e eu gostei demais. Vale a pena. Pelo Cabeça do Thor, temos aqui, ó, o Ragnarok, volume 2, O Senhor dos Mortos. Também fiz um review específico sobre esse material. É um Thor um pouquinho diferente, né, do que a gente está acostumado, todo esquelético. Olha ele aí, ó. Aquela arte característica do autor. Material bem interessante, que eu fiquei curioso de ver a continuação. O autor está escrevendo ainda, né? Vamos ver quando que vai lançar por aqui. O Legado Romita, aqui é um material bem interessante da Mythos Editora. Vai falar sobre o John Romita e o John Romita Jr., esse legado aí de família. Tem toda a história, eu ainda não terminei de ler esse material, mas é bem interessante. Tem bastante arte, conta as histórias, como tudo começou, dessas duas pessoas que são bem importantes aí no mundo dos quadrinhos. Tem gente que ama, tem gente que odeia,
mas é um material bem rico em detalhes, em curiosidades. Para quem gosta aí desse mundo de quadrinhos, eu recomendo a compra. Foge, né, daquela linha de só ler história, você conhece mais a fundo os bastidores, podemos dizer. Tem bastante imagem interessante, capa, esboço. É muito legal. Comecei a ler, ainda não terminei, mas tem uma porrada de coisa, como vocês podem ver, ó. Grandes clássicos Vampirella, personagem que eu tava muito curioso de ler qualquer coisa, que eu nunca tinha lido nada, na verdade. Então, ao comprar isso aqui, ao adquirir, né? Na verdade, a Mythos me mandou esse material. Gostei demais e fiquei curioso de conhecer outras coisas da personagem. Eu também fiz um review sobre essa Vampirella. Olha a arte, é sensacional, galera. Detalhada, bonita. Eles usam o preto e branco da maneira ideal aqui. Agora o destaque do mês, galera, vai para esse cadernadinho aqui especial, Lucky Luke, da Zarabatana. Contém esses três volumes, né? Que consiste de 1956 a 1957. Esse personagem aqui, galera, me remete muito à nostalgia. Quando eu era pequeno, eu jogava um game desse personagem e eu sempre ficava querendo fuçar, descobrir um pouquinho mais sobre ele. Eu lembro até de ter visto um desenho que passou numa TV aberta. Não lembro qual canal passou, mas quando passou aquilo, eu fiquei louco, fiquei vidrado. Só que naquela época era difícil a gente ter acesso a na internet assim fácil, né, para descobrir sobre o personagem. Foi aí que teve uma promoção que surgiu aí para eu comprar sobre esse Lucky Luke. Eu fiquei louco, né, falei, preciso ler isso. Eu ainda não li o material, mas eu já destaco como a melhor das aquisições do mês. Tem o volume, tem esse volume, tem mais um que saiu. Até tava numa promoção bem legal ontem, só que eu acabei perdendo. Mas só de ver assim os traços, pelo menos, me agradou bastante. Vamos ver como que é a questão da história, roteiro, tudo, se é legal. Provavelmente vou fazer um review sobre ele, vamos ver. Espero que tenham gostado aí desse vídeo de aquisições, teve bastante coisa esse mês. Não se esqueçam de deixar o joinha aqui embaixo. Fiquem ligados aí nos próximos vídeos, vou bolar também um novo sorteio aí pra vocês. Então não se esqueçam de compartilhar o vídeo, comentar aí o que vocês compraram esse mês também, se compraram alguma dessas que eu apresentei hoje, se gostaram ou não, e até a próxima. Valeu!